Ali, ô João! Como diz a tia Ova, que tu faz o mesmo dinheiro. Aí ela não quer mais dinheiro. Nossa, tudo aqui, tia. Toma aqui. Mas do Brasil agora, por que chamar? Você tá com a tela? Me dá um salve. Vai, coloca pra chegar. Ai, que mal. Eu não tô terminando. Thank you.
Thank you.
Oh!
Ben burada bir şansım var. Şansım var. Nasıl bir konu olacak yine? Танцуват първия си танц.